Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, hoje nós vamos fazer aqui um bolo delicioso, um bolo tipo Pullman. Sabe aquele bolo gostoso que a gente compra no mercado? E nós vamos fazer o bolo Pullman sabor gotas de chocolate. É uma delícia. Então nós vamos usar aqui uma forma, tá? Eu vou usar uma forma assim, tipo para bolo inglês, mas se você não tiver esse tipo de forma, você pode fazer uma forma retangular, pode fazer naquela forma de bolo da vovó, não tem problema, tá? Mas não deixa de fazer porque essa receita é maravilhosa. A minha forma, gente, está aqui, olha, enfarinhada e passada margarina, tá? Eu passei margarina 80% lipídios e depois enfarinhei. Enquanto nós vamos preparar aqui a nossa receitinha, já liga seu forno, deixa ele pré-aquecendo em 180 graus, porque é muito rápido de fazer, tá? É, eu vou usar aqui para o meu bolo essas gotinhas de chocolate, elas são gotas forneáveis, tá? É, vende em lojas de artigo para confeitaria, tá? Em alguns supermercados. Se você não tiver esse tipo de gotinha, você pode também pegar barra de chocolate, cortar pedacinhos pequenos, tá? Pode ser aquele chocolate tipo cobertura, porque quando vai no forno, ele vai dar assim uma aparência melhor depois nas gotinhas do que se for um chocolate nobre. Mas se você tiver também só o chocolate nobre, pode colocar que errado não vai dar, tá? Pode ser assim que ele derreta e fique ao invés de uma gotinha, fica assim um formato meio compridinho, né? Meio riscando assim a massa do seu bolo, mas vai ficar ótimo também. E se você não tiver as gotas, não tiver pedacinhos de chocolate, você pode fazer com raspas de laranja, com raspas de limão, com granulado de chocolate, tá? É o que eu tô dizendo aqui. Só não deixa de fazer porque essa receita é incrível. Então vamos lá, vamos aqui aos nossos ingredientes, tá? Eu tenho aqui, olha, dois ovos inteiros que eu separei, as gemas e a clara, tá? E a clara nós vamos bater separado aqui na batedeira. Tenho 2 xícaras de farinha de trigo, fermento para bolo, que nós vamos usar meia colher de sopa. Tenho aqui 100 gramas de margarina, eu tô usando a margarina 80% lipídios, e você pode usar também manteiga, tá? E tenho aqui uma caixa de leite condensado, você pode usar o leite condensado de sua preferência, tá? São só esses ingredientes e nós vamos ter aqui um bolo maravilhoso. Então vamos lá, primeiro passo, vamos bater nossas claras em neve. Pessoal, eu bati a minha clara em neve bem durinha e eu vou colocar uma pitada de sal, tá? Então vamos lá. A margarina que eu estou usando é sem sal. Uma pitadinha de sal, porque vai ajudar a realçar o sabor desse nosso bolo e também vai ajudar que as claras em neve permaneçam durinhas, né? Sem ficar assim aguada enquanto nós batemos o restante da receita. Então bate só mais um pouquinho. Agora sim, clara tá bem neve, bem durinha. Nós vamos então retirar da batedeira e reservar. Pessoal, não precisa lavar a tigela da batedeira para dar continuidade, tá? A gente pode continuar mesmo ela assim com resíduos de clara, que não dá problema, tá? Então, tá aqui nossa clara bem durinha, vai ficar aqui aguardando e agora nós vamos dar continuidade aqui na nossa massa. Vamos lá. Aqui eu vou colocar então as 2 gemas e a margarina, tá? Tô colocando aqui. 100 gramas de margarina, gente, são 4 colheres, tá? De sopa de margarina. Vamos bater. Misturou aqui, tá, pessoal? Só deu uma misturadinha. Nós já vamos colocar o leite condensado, tá? Todo ele. Esse bolo, gente, não fica doce, tá? Ele fica maravilhoso. Pode fazer que você vai ver aí que fica maravilhoso. Pessoal, todo o leite condensado aqui dentro. Agora nós vamos bater novamente para misturar bem. Misturou
misturei aqui, pessoal, durante mais ou menos um minutinho, tá? Fica esse creminho. E agora nós vamos colocar as 2 xícaras de farinha de trigo. Vamos lá. E vamos colocar também o nosso fermento, tá? Meia colher de sopa, tá, gente? Só meia colher é o suficiente para esse bolo. Meia colher. E agora eu vou misturar devagar, só mesmo, gente, para ficar bem homogêneo aqui a nossa mistura. Já tá uma massa assim bem pesadinha, tá? E eu vou agora parar a batedeira, raspar aqui as laterais para ficar tudo, né, bem misturadinho, porque tem farinha aqui nas laterais, tá? E vamos só misturar. Misturado, nós vamos colocar aqui então agora as nossas claras em neve e vamos misturar, tá? Na posição aqui mais baixa que tiver na sua batedeira, só realmente para, né, incorporar aqui as claras à nossa massa, tá? Agora eu vou desligar. E nós vamos terminar aqui de juntar, tá? O pouquinho de clara que ficou na lateral aqui da travessa, né? Na nossa massa, tá? Então, vamos lá. Só assim, tá, pessoal? Lembra, né, que eu falei para vocês de nós deixarmos o forno ligado, pré-aquecendo. E aqui você termina de misturar. E ela é uma massa assim, gente, olha, bem pesadinha, tá? E maravilhosa também. Então, agora vamos lá. Vou colocar aqui na minha forminha. Eu estou usando aqui 80 gramas de gotinhas de chocolate, tá? Então, vamos colocar a massa. Massa colocada, pessoal, vou empurrar aqui, olha, com as costas da colher, tá? Essa forma que eu estou usando é uma forma que tem 28 centímetros de comprimento, 11 de largura e 7 de altura, tá? E agora eu vou colocar aqui as minhas gotinhas, quase todas, né? E com aqui o auxílio da colher, eu vou empurrando assim na massa. Ajeita a sua massa novamente aqui na assadeira. Vou terminar de colocar aqui as minhas gotinhas. E vou levar ao forno, tá? E eu já volto para vocês verem e falo para vocês direitinho o tempo que ficou no forno. Vamos lá. Pessoal, o nosso bolo saiu do forno e olha que lindeza! Fora, gente, que o cheiro que invadiu aqui a casa, aquele cheirinho de bolo muito gostoso, sabe? Massinha tipo amanteigada. Foi muito bom o cheirinho, né, Fábio? O Fábio hoje tá aqui me filmando, gente, que hoje não tem aula, né? Então as coisas aqui vão fluindo bem. Vamos desenformar então agora aqui o nosso bolinho. Deixa eu pegar ele aqui. Então vamos desenformar para ver essa beleza, né? Como ficou. Vamos lá. Pessoal, eu nem passei faquinha em volta, tá? Olha que lindo, olha, Fábio. Que lindeza. Uma lindeza, né? Gente, e é fofinho, viu? É a mesma consistência daquele bolo que a gente compra no mercado. Deixa eu virar ele aqui agora. Para ficar bem bonito, né? Para vocês verem. Olha, gente,
E olha o tamanho desse bolo, né? Rende muito, fica enorme. E agora vamos cortar aqui para ver ele por dentro, né? Vamos lá. Vamos lá, vou cortar aqui uma fatia bem generosa, né? Você vai querer a primeira fatia, Fábio? Claro. Claro! Vamos lá. Nem peguei aqui uma espátula, como é a gente mesmo que vai comer, né? Olha isso! Que lindeza! Gente, olha a qualidade dessa massa. Igualzinha àquela que a gente compra no mercado. Olha que fofura! E fica aquela massa mais compacta, igualzinha mesmo, tá? Daquele bolo famoso. E olha aqui, ó. Bem macio, bem suculento, uma massinha úmida. Olha isso, Fábio. Maravilhoso, né? Deixa eu mostrar aqui para vocês. Cortar mais uma fatiazinha, vamos lá. Que delícia! Olha o perfume. Olha aqui, gente. Nossas gotinhas de chocolate maravilhosas, onde elas ficam, fica bem umidozinho o bolo, fica uma delícia. Pessoal, tenho certeza que se você fizer, você vai se apaixonar por esse nosso bolo tipo Puma. Então faz aí, depois deixa nos comentários se você gostou. E não se esquece, deixa o joinha aí para estar incentivando o meu canal, se inscreve porque é um grande prazer ter a companhia de vocês aqui durante os nossos vídeos, ok? Muito obrigada então pela companhia, fiquem com Deus e até nosso próximo vídeo.